Fala, rapaziada, tudo tranquilo com vocês? É o seguinte, tô aqui pra iniciar mais um vídeo, beleza? Mais um vídeo não, né, mano? Acho que é o primeiro vídeo, parceiro. Então... Mano, seja bem-vindo aí ao meu canal. Então se inscreve aí agora mesmo, deixa o like, comenta aí, mano. Comenta qualquer coisa que você achar sobre o vídeo, beleza? Pode deixar pra comentar no final. Porém, um like, mano, já deixa o like no começo. E é o seguinte, velho. Esse canal aqui, mano, pretendo trazer bastante vídeo pra vocês, beleza? Vídeos focados principalmente em Free Fire. É, eu gravei um vídeo aí em squad, porém não gravou a call, não gravou minha voz, porque Android é muito limitado pra isso, então não gravo áudio interno, beleza? Mas amanhã tem vídeo, também vai ter outro vídeo aí, bem top, que eu já tô já deixei gravado aqui, aliás. Ficou bem da hora aí o vídeo, mano. É, meio que eu caí em um squad aleatório, mas ficou bem top o vídeo, beleza? Porém eu vou soltar uma musiquinha de fundo, rapaziada. Espero que vocês curtem aí, espero que vocês curtem o canal, mano. É meio que, velho, eu quero... fazer muita coisa nova nesse canal, mano. Jogar ranqueada, ranqueada solo, ranqueada duo, squad, ranqueada, treinar no modo clássico, trazer algumas dicas, como pegar skin e tudo mais, beleza? Então, mano, confere aí, tamo junto. E eu vou estar deixando meu ID aí, do meu nick, meu ID, do Free Fire, pra quem quiser tá me doando um presentinho, pode falar, mano. Tamo junto. E também me adiciona aí, rapaziada. Soundbite, you know that I'm a animal. Success. Only thing I fear is death. Animal. Okay, A-N-I-M-A-L-J-O-N-V-L-O-G-S. Got a lot of reasons to be up in beast mode. Plus I'm too young and finesse to be stressed. All we think is money, money, money. On our mind, there's much more to a nice life, a lifeline. Some turn snakes for the fame, but something about the bright lights, they might burn. No place for a man but the jungle. Daddy always told me use your hands when you rumble. When you're trying to eat, use the land for your hunger. And even in defeat, ain't a man that's among us. You know that I'm a it's so hot that I'm flown. Being all I can be when I'm focused. Felt like a butterfly sting like a bee. With the characteristics of a locust host. Every element of me, I got the heart of a lion. The courage of them too. All success is meant for me. My future seems bright. Still making known to fight and be an animal. Kid motivated by flashing lights. The money, the cars, the hype can blur everything inside and make an animal. Animal. My world be the wildlife. I just graced it with a sound bite. Future seem bright. I'm walking today. You know that I'm a animal. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges.
cages between us.